E aí galera da Gorrero Parts, beleza? Meu nome é Leandro e hoje eu vim trazer mais um vídeo aqui do nosso Quick Tips, beleza? Vou tirar uma dúvida rápida aí. Como você faz para trocar essa portinha traseira da caixa estanque da GoPro? Vamos lá, muito simples. Na hora que você fecha ela, você pode ver aqui embaixo, dá uma olhadinha aí na sua, que ela tem uma abertura aqui. E essa abertura é o lado que você vai precisar puxar para ela sair de maneira fácil e sem quebrar esse pezinho que é onde ela apoia. Vou tentar dar um foco aí para vocês, para ver se vocês veem aí essa abertura ali, ó, tá vendo? Bem aonde o ferrinho passa, sem a proteção do plástico, digamos assim, sem estar envolvida no plástico. Como é que você vai fazer para tirar? Coloca a sua caixa estanque na vertical, a tampinha na horizontal e você vai puxar para cima. Apoia um dedão aqui e o outro dedo vem por baixo e pega e gira desta forma. Ó. Olha para você ver como é simples, ó. É só isso, é muito simples. E você pode tirar de um lado ou do outro, tá bom? Você pode tirar os dois lados juntos, que é mais duro, apertando para cima. Como essa abertura tá para cima, você tem que empurrar aqui de baixo com o dedão para cima, para não quebrar. Então aqui, ó, é bem mais duro, mas também funciona. E para colocar, da mesma maneira. A caixa estanque de cabeça para baixo, você vem logo na abertura, apoia, tentar mostrar aqui para vocês, e aperta, ó. Prontinho, ela fica presa, beleza? Dica rápida aí. Se você gostou, se inscreva no nosso canal, deixa o seu joinha aí para ajudar na divulgação do nosso vídeo e se quiser receber as nossas novidades, ative o sininho das notificações. Muito obrigado e fui! We'll be right back.